Plantão Geminas TV Online. Oferecimento. Amanhã desta sexta-feira, 6 de novembro, a Polícia Militar de Guaxupé apreendeu drogas e dinheiro. Eu estou com o Sargento Aderaldo, que vai nos dar mais informações. Sargento Aderaldo, seja bem-vindo a Geminas. Sargento Aderaldo, como que vocês conseguiram localizar estas drogas e prender os suspeitos? Bom, Magalho, é importante deixar bem claro que, mais uma vez, a população, com suas denúncias, participando aí com a segurança pública... A partir do momento que os três indivíduos, os três autores que estão sendo conduzidos, eles se encontravam de frente à casa lotérica na Rua Salesianos e levantou suspeição. Neste momento, pessoal que passava por lá, inclusive os proprietários, desconfiaram e fizeram uma delegação no 190 suspeitando os indivíduos. Nós iniciamos o rastreamento das mediações, porém os indivíduos já haviam saído, tomando sentido à Avenida Presidente Tancredo Neves. No local, a minha viatura deparou com os três indivíduos que descia sentido ao Parque Município. Nesse momento, eu desci da viatura para abordá-los. Quando dei ordem de parada para eles, dois parou e acatou a ordem. Um deles jogou um tablete de maconha no chão e saiu correndo, sendo necessária a perseguição. Aonde o senhor conseguiu abordar ele? Ele fez um percurso do início da Tancredo Neves até uma padaria que fica já entrando no Jardim Veracruz. Eles já têm passagem pela polícia, algum dos três? No momento não tem como eu dizer isso ainda, porque estão sendo elaborados REDs ainda, não deu para verificar esses detalhes. Todos eles são maiores? Todos são maiores, são oriundos da cidade de Itapiratiba, e com certeza estava vindo aqui trazer mais entorpecentes para viciar a população de Guaxupé. Então, a população pode continuar ajudando a polícia militar da mesma forma? É importante deixar bem claro que essa abordagem através da população que sempre vem contribuindo e a gente constantemente em realização de diversas operações, incluindo nós estávamos já dando continuidade na operação Halloween que iniciou na semana passada e por esse motivo nós já estávamos atentos com relação a esse tipo de acontecimento. E a população, como sempre, é importante participar, denunciando, informando, passando características, como foi o fato dessa vez. Carros suspeitos também com placas de outras cidades. Sem dúvida, isso é importante, o pessoal ter um pouco mais de paciência, calma na hora de passar os dados, que muitas vezes fica prejudicado, o pessoal assusta, não pega informações às vezes corretas, que vai nos auxiliar no dia a dia e acaba ficando prejudicado. Aí às vezes a sociedade acha que a gente não quer dar uma resposta, porém, mas os dados fornecidos para a central são insuficientes e não conseguimos fazer um trabalho bom.